Ei, você aí, tá procurando um apartamento? Então vem que eu vou te mostrar que a sua oportunidade chegou. Ele está aqui. Procurando um apartamento perfeito em Aparecida de Goiânia? Então você precisa conhecer essa grande oportunidade. Apartamento no 7º andar, nascente, com sala ampla, cozinha funcional, 2 quartos, sendo uma suíte, banheiro social, lavabo e uma varanda com vista única para o Parque Tamanduá, para você relaxar no fim do dia. E claro, vaga de garagem garantida. O condomínio é completo, conta com área de lazer, quadra esportiva e até um mercado express. Ficou com vontade de conhecer? Então vem, esse apartamento pode ser seu.